devia ter se rendido. Seu tio não vai me matar. Você violou o código do seu tio. Não tive outra escolha. Vou perdoar você. Ryuzo. Ótimo. O castelo é seu. O Cam segue ao norte. Podemos impedir. Você me desafiou. Fiz o que devia. Por eles. É assim que você quer ser lembrado? Ele nos defendeu. Espalhando medo e caos. Estamos em guerra. E você age como inimigo.
Não somos assim. Só assim vamos salvar nosso povo. O Shogun vai exigir uma cabeça. Mas não tem que ser a sua. Eu sei que foi influência dela. Tio. Esqueça o fantasma. Você deve culpar ela por esse ultraje. Diga que você é Jin Shimura. Servo leal ao Shogun. Meu herdeiro. Meu filho. Não sou seu filho. Sou o fantasma. E você será julgado por isso. Ashukan. Jin. Pelo Taka. Vai! O que você quer? Lorde Shimura pediu que trouxesse sake. É por ter ajudado a recuperar seu lar. Estou vigiando o prisioneiro. Ele não vai a lugar nenhum. Se demorar, seus amigos vão beber tudo. Eu não bebo nada, não será água desde que cheguei aqui. Então...